Cine Cone Show. Linha da banda aqui que mais vai abafar na banda. Sai todo ano, é nosso exemplo, é nosso símbolo. Olha só, você é uma figuraça aqui, hein? Tá sempre brincando. Você tem que homem que não botou a roupinha hoje esse ano. Vamos lá. Não deixamos isso aí. Quer botar um gaúcho cor de rosa, mas eu larguei pro meu amigo aqui, que é o grande. Canso de estímulo, né? Olha o ketchup! Sombra ali, ó, tá vendo? Olha aqui, ó, olha que delícia aqui, ó. Olha só tirando onda aqui devagarzinho, bem na sombra, tá vendo? Tá curtindo o carnaval, não é isso? Olha aqui que figuraça aqui, ó, olha aí. A outra que não quer brincar, tá só descansando. Ó, tá aquecendo aqui, é. Lindão ou lindona dá no mesmo, né? E aí, você é aqui do Rio mesmo? Tá certo. É uma delícia o Rio de Janeiro? Muito. Você sabe que tem muito... Você sabe que tem muitos brocas aqui no Rio de Janeiro, hein? Eu não tem? Sei, tem todos aqui, todos. E tu... Beleza, galera. Vem pro carnaval da Barra. Muito bom, muito certo. Bom. E jogue o sutiã pro alto. Vê lá do silicone, larga. Vê lá do silicone, lá do silicone. Vê lá do silicone, larga o silicone. Lá do silicone, as mamonas, as mamonas. Vê lá do silicone, larga o silicone. Olha que
carnaval delicioso. Isso tudo aqui é Banda da Barra, olha só, tá vendo? Praia, bom humor, alegria e muita água. Aí, ó. Aproveita, a vida é curta e o mundo é pequeno, tá bom? Então,
banho da rainha, olha que delícia. E aí, tá brincando muito? Já arrumou um bofe aí pra beijar a boca? Já tem, né? Ah, não tem porque você não quer. Não, ninguém chega. Ah, mas vai chegar, depois que tu tirou foto com a rainha, tu vai ficar famoso, vai ficar no YouTube. Ah, tira aqui. Chupa que é de uva. Abaixa esse braço aqui, ó. Vai. Chupa que é de uva. Aí, ó. Olha lá, é uma maravilha. Um abraço aí, bom trabalho. Beijundas pra todos. Olha o papagaio de pirata lá, lá. Ui, que delícia! Olha quanta cor, fã da rainha. E aí, tá aprontando aí, vai brincar muito carnaval. Você não começou ainda, não é isso? Tô doido pra dar. Só aquecimento, tá? Dá o quê? Gosto muito de dar. Tá. E aí, já conseguiu beijar muito na boca aí? Não, eu só quero dar. Ah, tá. Dá o quê? Dá. Vai, dá um. Só quero dar. Quero te dar. Dá, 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 dá. Quero te dar. Quero te dar. Que eu encontrei, olha aqui a turma que tem que trabalhar enquanto o pessoal se diverte. Olha aqui, tá vendo? Olha aqui, ó. E aí, teu nome é? Jurandir. Ô, Jurandir, muita gente de biquíni aí, gostosa, né? Falou, Jurandir, mete ferro aí. Eu espero que vocês achem muita grana aí nesse bicho aí, tá bom? Pela de silicone, lalala de silicone. Pela de silicone, lari, lari, silicone.